sabe? Opa! Tá bom pra você? Hã? Rapaz, boa, hein? Aí, ó. Isso aqui é uma tilápia pequena aqui no pesqueiro Santa Clara, em Santa Bárbara do Oeste. Vou passar. Posso soltar aqui? Vamos lá. Ó. Tá uma ideia. A boca até meio defeituosa, hein? Oh. Agora eu tenho que... Vou conversar com o dono do pesqueiro aqui. Mostra a varinha lá, Tuxê, a nova varinha do programa Dicas do Pescador. Aguenta uma tilápia de 4 quilos. Aí é só ajeitar ela novamente, porque o tranco foi forte, né? O bichinho ficou, ó. Ficou nova. Essa daí, ó, a gente assina embaixo, ó, Dicas do Pescador. E é facinho de transportar, depois nós vamos mostrar. Vou passar pro homem aqui, que ele tem intimidade com os peixes aqui, né? Aí ele sentou aqui e falou, ó, agora eu vou pegar. Vocês não sabem pescar, o seu Carlão não sabe pescar, o seu Dessa sabe pescar, o Edivaldo sabe pescar, o Júnior sabe pescar. E pegou o peixe. Mas deixa estar. Não falou nada não, pessoal, tô brincando. Ah. Gente boa. Varas Tuxê. Para as duas belinas, pescador, mas o nome dessa vara aqui, nós intitulamos ela Tuxê, peixe na linha. Isso. É isso mesmo? Com certeza. Então, fala um pouco sobre essa vara, Edivaldo. Qual foi a sacada, a ideia sua? É, a gente tem várias varas no mercado hoje e está se destacando no mercado, né? E o bambu ficou sempre naquele tradicional, né? Então, para nós não parar de tudo com o bambu, resolvemos melhorar ela. Como melhorar? Inovar. Fazer com que a vara de bambu fique imitando uma vara telescópica. Que legal. Eu vi que ela tem uma emenda aqui na frente, aqui, né, Edivaldo? Isso. Pediu aqui para o nosso cinegrafista Edmar Pansieri aqui, ó. Isso aqui é uma emenda, ó. Olha que legal. Só virar assim, olha lá, né? É de rosca. Isso daqui você colocou para transporte? Para ficar melhor para transportar? Para melhor. Para ficar mais prático para transportar, né? Então, porque às vezes as pessoas, alguns clientes nossos reclamavam que tava deixando de pescar de vara de bambu porque não tem como transportar dentro do automóvel, né? Ah. Então aqui já ficou bem mais prático, né? E quantos metros tem essa vara aqui? 2 metros? Essa aí é 2 metros. Tem de essa dois aí é menor. Tem 2 metros e... 2 metros, 2,5 metros e 3 metros. Nós pegamos uma tilápia aqui hoje, pessoal, de 4 quilos, né? Numa vara de bambu dessa daqui, de 2 metros. A vara, quem pesca tilápia, já vai saber que eu tô falando a verdade, né? Que a tilápia não se pesca com linha muito grande, vara muito comprida. A tilápia, ela gosta de comer perto do barranco, né, Edvaldo? É. Vem na seva, por isso que muitos pescadores jogam. Antigamente falava-se ração de coelho, né? Mas hoje já existe uma ração à base de calcário que não solta um tanto, não produz tanto fungos como a ração, a antiga ração de coelho nos tanques, né? Tem alguns pesqueiros que nem aceita mais a ração de coelho. E sim, é só essa ração de peixe que é uma ração de fundo, né? Eu vou até mostrar aqui para vocês que é uma ração à base de calcário. Esta aqui é a ração conhecida como ração de coelho, né? Que era... Eu vou até jogar aqui para cevar o ponto aqui. Mas hoje existe então a ração de peixe mesmo, né? A base de calcário, né? Que os pescadores usam, pescadores de tilápia,
usam para cevar o ponto, né? O ponto que ele está pescando. Aí ele chega com uma varinha curtinha, né? Essa aqui é a varinha touché, com uma emenda e rosqueou, tá pronto. Olha que varinha bonita. Olha o cabo, que trabalho, olha. Não é uma vara fácil de fazer. É escolhido o cabo, né? A emenda aqui, se vocês, nosso cinegrafista deu um close aqui, vou até virar o lado aqui para ficar pegar o nome da fábrica de varas aí, ó. Aqui eu vou virar, ó. Olha a emenda, olha que legal, ó. O cabo é mais grosso, ó. Ó, chique demais. E agora a diferença, pessoal, dessas varas de bambu aqui em relação às outras é o seguinte: o que nós estamos fazendo aqui hoje é testando a vara antes de pôr ela no mercado. Se tivesse quebrado a vara nessa tilápia de 4 quilos aí, Edivaldo, eu ia falar para você, Edivaldo, você precisa fazer algumas alterações aí no produto para antes da gente soltar no mercado. Mas a gente já viu que aguenta o tranco. Foi aprovado, né? Se viu que ela ficou de boa qualidade, né? Ficou de uma flexibilidade, né, bem macia, né, para trabalhar o peixe, né? E além de tudo, deve ser uma vara com essa emenda, né? Ela não é feita com qualquer bambu, né? Ela é feita com bambu preto, né? Que já é um bambu de uma fibra especial. E então, para poder agregar alguma coisa a mais, já tem que aproveitar um bom material, né? É, e é natural. E pelo eu vi aqui, o cabo ele é envernizado, né, Edivaldo? É, envernizado, sim. Toda vara é envernizada. Mas no bambu, é uma pequena película de verniz. Não é, assim, aquele verniz abusivo, sabe? Porque é só para dar um... Para ficar um pouco brilhando, sabe? E também para não ter perigo de encharcar muito, sabe? O verniz ajuda a não deixar encharcar o bambu. É ótimo. Pessoal, tá aqui então, estamos lançando oficialmente, pedi até para o Edivaldo segurar a varinha assim, né? Pode dar um close aqui, ó. Aonde estiver esse símbolo aqui, Dicas de Pescador, com essa assinatura embaixo, Carlos Pancieri. Olha, pessoal, eu não coloco meu nome, meu sobrenome em qualquer lugar. Estou lançando essa varinha aqui com a assinatura do Pancieri porque nós testamos isso aqui e temos confiança no fabricante, né? Então, se você quer na sua cidade não tem esse produto, você pode ligar nesse número que está no vídeo, né? Você vai falar diretamente comigo, né? Você vai ligar, vai falar comigo, eu vou te atender, né? Também tem o meu site www.dicasdepescador.com.br. Em dicasdepescador.com.br tem lá contatos. Você pode mandar um e-mail, você pode escrever pelo site, vem para o meu e-mail e eu vou responder para você. Na cidade que você mora não tem esse produto, eu não vendo diretamente para você, mas se você compra, por exemplo, em Rio Claro, você pode ir na Contato Pesca e Campo que tem. Você vai em Americana, na Mary Pesca, você vai encontrar. Se não tiver, o dono da loja vai me ligar e eu mando o produto na loja e você compra aí. Isso serve para qualquer loja no Brasil, seja em Manaus, seja em Tocantins, seja em São Paulo, Paraná, Goiás, aonde tiver. Se tiver um pescador que quiser comprar uma vara de bambu, de qualidade, com assinatura do Pancieri, é só ligar no telefone que está no vídeo ou no site dicasdepescador.com.br. Tá certo, seu Edivaldo? Falamos certo. Muito. O pessoal certo. Lá tá até bravo, cara, não vai pescar mais não? Certinho. Ainda, essa vara aqui é o primeiro teste dela, né? Mas ainda nós estamos desenvolvendo um tipo de embalagem que essa vara vai ser embalada, né? Cada vara na sua própria embalagem. Ainda, né? Legal. Tá para chegar o material ainda. Aí na próxima pescaria, quem sabe vocês vão ver já ela com a embalagem. Vamos pescar? Vamos lá. Dicas de pescador, varas duas belinas, pescador, todo mundo é pescador. Vamos pescar. E a tradição não para. E a tradição não para. Duas belinas, pescador. Vamos pescar, pessoal. Eu sou pescador,
de vara de mão. Meu pai e minha mãe foi quem me ensinou honrar a tradição. Isto vem de família, amar a natureza. Foi Deus quem fez os rios, os peixes e a terra, e tantas belezas. Fabrico varas de bambu, e foi com elas que eu fisguei primeira pia para, com essa peça rara, a tradição. Respeito, bigodão, soltar aqui. Duas belinas, pescador. Aqui ao meu lado, o Emerson, proprietário do pesqueiro Santa Clara, na cidade de Santa Bárbara do Oeste. Ô Emerson, como que funciona o pesqueiro aqui? Hoje nós estamos trabalhando com 5 lagos, né? A gente tem 2 lagos para pesca quilo, 2 para esportivo e 1 para taxa diária. Esse pesqueiro que nós estamos falando aqui, está aparecendo a imagem aqui, os pescadores aqui, eles pagam uma taxa para pescar o dia todo, é isso? Isso. E qual é o valor hoje? R$45. E como que funciona? Se pegar o peixe, pode levar, é, pode ter uma alimentação, peixe. Como que é? Tem 3 cabeçudas e 1 pintado. Dourado não pode levar e o resto ali. Certo. É isso, pegar o tanto que for de tilápia, coisa, pode levar. Pode levar. Legal. E, por exemplo, assim, de finais de semana, durante a semana, se quiser vir para almoçar, tem porções, como que você trabalha completo, aí no restaurante? Tem porções completas. Então vamos passar o telefone para o pessoal que está assistindo lá, entrar em contato. 019-997-471145. O pessoal em casa já está acostumado, toda vez que eu gravo com o proprietário do pesqueiro, eu sempre peço para ele repetir, para dar tempo do pessoal anotar. Vamos lá. Vamos lá. É 019, né? Santa Bárbara. É 997-471145. Pesqueiro Santa Clara. E nós continuamos com o programa. No último bloco, vamos saber um pouco mais sobre as novas varas de bambu. Voltamos já!